Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos hoje sobre algumas falas de Jesus que ele nos trouxe, né? Fala essa que nos ensina a como devemos agir na nossa vida, no nosso dia a dia, perante a todos aqueles que nos cercam. E abrirmos os nossos corações para termos um entendimento maior sobre todos esses ensinamentos que Jesus nos traz, que nos auxilia, né, a vivermos melhor, a vivermos mais felizes com todos aqueles que nos cercam, né, com aqueles que estão dentro dos nossos lares, né, somente com aqueles com os quais nós temos maiores dificuldades de relacionamento. E Jesus, ele nos fala que nós devemos amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo, né? Então, nós sabemos que ainda é muito difícil para nós seguirmos retamente esse ensinamento de Jesus. Mas é importante que nós nos esforcemos para que possamos realizar isso que Jesus nos pede, não é? Porque somos todos irmãos, filhos de um mesmo Pai. E é muito importante que a gente tenha esse entendimento, porque sabemos, né, que essa nossa existência nada mais é do que aprendizado que nós temos. E quando nós nos distanciamos do amor, não é, desse amor que Jesus vem nos ensinar, né, que Jesus nos trouxe, surge assim o sofrimento em nossas vidas, né? Sofrimento por quê? Né? Porque saímos fora desse caminho que nos leva a Deus, não é? Porque nós estamos aqui para aprendermos, para evoluir, não é? Para chegarmos até Deus. E quando nós saímos desse caminho reto que nos leva a Deus, né? Que Jesus veio nos ensinar através do seu evangelho, surge o sofrimento, né? E esse sofrimento nós sabemos que não é castigo de Deus, não é? Jamais Deus irá nos punir, nunca. Deus é Deus de amor e de bondade, não é? E de misericórdia. Porém, esses sofrimentos que surgem na nossa vida, quando nós nos distanciamos desse roteiro que Jesus veio nos trazer, aí surge esse sofrimento para que a gente possa voltar a esse caminho reto, não é? Então, nós estamos aqui para isso, né? Vivemos a matéria, mas nós necessitamos da matéria, mas nós temos que entender, né? Temos que nos conscientizarmos que nós não iremos levar nada daqui, né? E é por isso que nós temos que estar pensando nisso e não deixarmos que coisas importantes para a nossa vida, para a nossa evolução, venha atrapalhar esse nosso caminho, né? Esse caminho que nos leva a Deus, esse caminho que nos traz felicidade, não é? Porque nós estamos aqui não para sofrer, nós estamos aqui para sermos felizes. E à medida que nós vamos vivendo, né, esses ensinamentos que Jesus nos trouxe, então nós vamos percebendo o quanto que nós somos felizes, né, quantas oportunidades que nós temos em nossas vidas, né? Agora, quando a gente sai desse caminho, desse roteiro seguro, né, desse que o nosso mestre veio nos ensinar, nessa moral de Jesus, então aí surge o sofrimento, né? Então é muito importante que a gente se conscientize disso para que nós possamos fazer uma boa plantação nesse nosso caminhar pela vida, para que possamos estar colhendo flores, não é? E é isso que Jesus espera de nós, não é? E é isso que Deus espera de nós, não é? Então que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que estamos aqui para ser felizes, né? E que quando surge o sofrimento é porque nós realmente saímos desse caminho que Jesus veio nos mostrar, né? Desse roteiro seguro
que nos leva a Deus. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Tá? Fiquem com Deus. Amo vocês. Uma excelente semana para todos nós. Beijinho no coração de cada um.